Home, pois, oye, no mes de... Vamos a por agora, Agosto. como se chama? En setembro, outubro, já comenzaba a labore. A labore, agora mesmo a labore era a labrar e samear. Sameaba o trigo, sentei, tudo, a cevada, para ter logo o grão no mês de julho, no verão. Cara, de onde já era tudo, a labore se fazia tudo com vacas, com machos, com éguas, com cavalos, com as vestes, por dizê-lo assim. Eram com as vestes. E era a labore, começava a labore, era toda a gente sameava. Toda a gente, quase em todas as casas tinha uma seara, que eles chamavam. Depois da seara, se acabava a seara, começava a boleta e a azeitona. O ano que havia, começava a boleta e a azeitona. Depois, quando se acabava isso, começava a gente a embarbechar. Que embarbechar era as fincas, espertinho em quatro datas, se lhe chamava. Partidas em quatro, um onde se sameava uma, outros onde se descansava e assim, dia em rotonda, assim. E no mês de fevereiro, já, claro, como era com burros, não era como agora que é com trastores, já se começava a labrar, a labrar, a labrar, e claro, quanto tempo te tiravas a quase toda a primavera a dar a volta à terra. Logo aí, agora no mês de agosto, isso já também se lhe dava outro passo, agosto, setembro, e logo já se sameava. E logo já era o grão. Depois de fevereiro, em fevereiro e isso, na primavera e nisso, pois bueno, pois era só isso, preparar a terra, por dizer assim. Logo já começava a cefa, se cefava tudo à mão. Era como a fosse, e era tudo à mão, apanhada, e aí dia toda a gente, meninos, a minha avó diz que se lembra de ir apanhar espiga, de não ser capaz de andar como a fosse e a punha assim a apanhar as espigas. Logo se acabava a cefa, começava o trigo, nas eras. Isso era muito famoso agora no verão. O trigo era deitar o grão, se deitava no, na era. E um aparelho que lhe chamem o trigo, isso de enganchado às vestes, aos machos, porque isso a quase toda a gente tinha. Bom, também eram burros, também, mas a quase a gente que se dedicava bem à lavoura tinha machos, porque os machos são bestas já mais fortes que os burros. Se trilhava, é isso, e já o grão se guardava. E se vendia o grão e guardava para ti por o ano para fazer o pão. E depois o que eu te digo, azeitona, a boleta, a gente à lenha e a gente que andava no gado, de em peças fincas, de pastores, de cabreiros, havia de vaqueiros, os ganhões com as vacas, os porqueiros. Aqui também havia uma tradição que não sei se por aí havia, chamavam Edua. Edua era, toda a gente tinha porcos, toda a gente tinha porcos. E se pagava, dizem que se pagava um pão ou um mês. Cada um pagava um pão o um mês. E era ou malta nova, ou já era gente velha, que não era capaz quase de trabalhar. E para amanhã um dia, tocava em a caracola, e dia para as ruas do povo, e a gente, dias abrindo a porta, dia abrindo a porta das furdas, as furdas eram onde dormiam os porcos, abriam a porta da furda, e dia saindo os porcos para. Para a rua, e o porqueiro, por chamá-lo assim, bueno, chamá-lo assim não, que se chama assim o porqueiro, o que dia que vai doer, dia chamando e dia chamando dos porcos, e os porcos já se habituavam a eles. E no inverno, vim aqui por ver que havia água e erva, e do verão, vim por rio, também para buscar a água, e para tarde, dizem que era muito bonito, porque para tarde vinham os porcos, corriam as ruas todas, e cada um entrava para a sua furda. E já a gente andava a esperar que viessem os porcos. Sim, era essa a vida.